Giovanna! O que você tá comendo? Isso daqui? É chocolate! Chocolate? Mas isso parece um batom de menina! E essa cadeira tá apertada! É só o formato! Isso aqui é chocolate de verdade! Prova! Uau! É chocolate mesmo! E gostoso! Pode ficar pra você. Beijinhos! Por um momento eu tava achando que ela tava comendo maquiagem de verdade. E você aí de casa? Tá esperando o quê? Se inscreve no canal! Pra ficar legal, se inscreve no canal. Pra ficar legal, vai, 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 se inscrevendo sem parar. Inscrito aqui na tela, nós vamos brincar. Ué, cadê a minha ferramenta? Giovanna! Você comeu a minha ferramenta! Claro que não! Isso aqui é de chocolate! Chocolate? Sim! Prova! Uau! É chocolate mesmo! E gostoso! Por um momento eu achei que ela tava comendo a ferramenta. Essa Giovanna tá sempre querendo me troslar. Nossa, esse chocolate é mesmo muito gostoso. Essa varinha é mágica. Transforma qualquer coisa em chocolate de verdade. Deu certo! Música.
você tá comendo? Isso daqui é um chocolate. Quer provar? De novo, não. Outro susto. Deixa eu provar. Nossa, gostoso mesmo esse chocolate. Ei, mas espera aí. Como você consegue todos esses chocolates? Vixe, longa história. Vem todo mundo usando a imaginação e a criatividade para viver um mundo de magia e fantasia para o nosso lindo sonho acontecer.